meus amigos, olá minhas amigas, é nós aqui de volta com mais um vídeo pra você, mais uma receita que nós pegamos na internet. É, tem um lote desse tipo de receita na internet e nós pegamos mais uma, não só com o intuito de copiar, mas também de esclarecer algumas dúvidas que os nossos inscritos aí em geral aí da internet percebe e muitas vezes não tem a resposta. Vamos passar, tentar abraçar pra você. Primeiramente, nós vamos te contar que nós não podemos mais mostrar, né, o produto, falar do produto que nós compramos na venda e do qual nós estamos fazendo a receita. Mas de qualquer tipo, se você quiser ficar sabendo, é só perguntar nos... Vamos deixar na descrição e é só perguntar nos comentários que nós respondemos. É um sabor que nós relamos ele, né, relamos ele na parte bem fininha. E agora vamos mostrar ele com... É muito fácil essa receita, muito simples, né, com 6 litros de água. Só que nós vamos levar ela pro fogo para dissolver apenas com mais ou menos 400-500 ml de água, só enquanto dissolver. Aí você me pergunta, Zé Douradinho, eu tenho visto sempre esses vídeos, esses tem na internet e o pessoal leva no fogo, carece mesmo de levar no fogo? Bom, não carece, né, a maior parte leva mesmo no fogo, porque no fogo você ela vai dissolver, vai derreter, né, vai dissolver mais de gelo. Mas se você deixar também fora do fogo, bater só no liquidificador, pode bater no liquidificador também com um tiquinho d'água. Pode só deixar lá já misturado, você vai bater com a batedeira durante o processo, dependendo do tipo do sabão que você relou, da finura, né, que foi relado, ele vai dissolver com mais facilidade. Não carece necessariamente de ser no fogo, mas nós fizemos no fogo, pode ser no fogo, viu? É uma receita de um detergente, de um amaciante cremoso. Cremoso mesmo. Agora você vai perguntar outra pergunta, você quer saber, Zé Douradinho? Maciante tem que ser cremoso? Não, maciante pode ser cremoso e pode ser ralo. Eu falo sempre, né, que o maciante tem que maciar. Ele não tem que mostrar a cara se ele é cremoso, se ele é ralinho, mas como no retrato ele fica mais bonito, cremoso, né? E nós todo mundo, tanto as donas de casa, você dona de casa aí, nós que trabalhamos com esse time, nós achamos o produto mais bonito se ele tiver cremoso, né? Até por isso nós engrossa com sal, uns, esse aí não é o caso, né? E nós fazemos ele ficar cremoso para ele ficar com a aparência mais bonitinha, mais miozinha. Agora, pois é, nós se misturamos aí, tem muita gente que fala assim, põe arco, Zé Douradinho, vai, põe arco, põe como é que chama aquele outro trem lá, que eu nunca lembro do nome daquela porcaria. Vinagre, né? Nós botamos aí 50 ml de arco. Esse é arco mesmo, viu? Tá, não. O arco pode ser o arco do mercado, o arco do posto, tanto faz. Você pega, mistura lá, não carece de bater com a batedeira, não. Mas se você quiser, pode também. Só que vai fazer uma espuma feita boca de cachorro doido e vai te dar um trabalho danado. Então você pode misturar bem, mas misturando com a colher. Agora vamos pôr a glicerina, né? A glicerina biodestilada, né? Que você compra na farmácia, no mercado, também você compra, né? Tem uma parte no mercado, geralmente é mais barato que na farmácia, mas tem. Vamos pôr quanto, Zé Douradinho? 4 colheres de sopa. Ou se você já quiser o trenzinho de medir aí, 4 colheres de sopa dá 50 ml, viu? Então se você já quiser, vai marcar no verdinho aí, o vidro vem com 100 ml. Marca metade e já pode despejar direto. Então, para essa medida de 6 litros, você vai pôr 50 ml de glicerina biodestilada. Pode ser na outra? Talvez até pode, mas a receita tá falando biodestilada e eu tinha biodestilado que eu sou danado teimoso. Eu gosto de mudando os trenquinhos para moto e explicar para você. Mas nesse caso, nós ponhamos a biodestilada, viu? Eu acredito que parece que todas são biodestiladas, né? Se não for também, depois nós vimos esse trem. Mas nesse caso é biodestilada. Bom, você vai pegar lá, ó. Não adiantou nada não, Zé Douradinho, não tem virou, tá uma água de batata pura, e aí, como é que tá esse trem? Não, mas calma que eu acho que esse trem vai dar de melhorar. Ah, viu? Ah lá, de noite nós tinha banhado lá nessa vazia já, engarrafado, nós tivemos que voltar pra trás porque ela não queria sair da garrafa. Opa, vamos deixar esse trem na bacia e vamos tampar. Isso aí umas 2-3 horas depois nós tinha feito, já tava desse tipo, e manda ficar 24 horas, não carece, viu? Aí com menos de 12 horas, já no outro dia, já hoje, mesmo, aí como é que tá? Virou uma coalhada. Mas o trem ficou, foi grosso demais da conta. E agora, como é que vai fazer com o trem, né?
Bom, aí que vem as experiências que nós estávamos fazendo, né? Durante esse processo, nós assistimos mais uns vídeos, inclusive da própria pessoa da onde nós vimos, né, vimos no canal aí, que é outra coisa que nós não vamos falar do canal. Eu podia até mandar os créditos para a pessoa do canal, mas depende, vai de repente a pessoa entende errado o que a gente está falando, vai achar que nós queremos falar mal do canal da pessoa. Então, vai me desculpar, mas nós já não vamos mais falar da onde nós pegamos essa receita, porque nós temos mania de modificar a receita, então a responsabilidade é nossa, não é da pessoa que... da onde nós pegamos, tá bom? Entende isso aí também, nessa parte. Nós estamos querendo só esclarecer dúvida dos nossos inscritos, né? Que quer saber uns trem, por isso nós fazemos umas pequenas modificações. Mas assistindo mais uns vídeos depois, uma pessoa corrigindo o próprio vídeo, ela indicou que podia, se quisesse, ponhar bicarbonato ou vinagre, você podia ponhar, porque dá de melhorar, claro. Todas as duas coisas vai melhorar. Melhora para uma banda e piora para outra, né? Só vai ver o que é que nós fizemos. Tá e cremoso, bonitinho. Se você quiser o trem cremoso daquele tipo, larga do tipo que tá. Usa desse jeitinho, ó. Agora nós vamos apanhar o vinagre, né? Vinagre, porque vinagre também, além de tudo, outras coisas, ele é maciante. Ponhamos o vinagre. Bom, despedimos da cremosidade do nosso, produto. A partir desse instante ele já não é mais um amaciante cremoso. Ele é um amaciante, até com mais qualidade de amaciante, mas já não é mais cremoso. Olha lá, aquela cremosidade dele saiu. Pela quantidade do vinagre, Zé Dradê, pode ter sido, né? Ponhamos 200 ml de vinagre. Poderia ter apanhado 100, mas a própria pessoa me indicou para apanhar os 200. Eu ponhei 200 e ele ficou desse tipo. Se você quiser fazer a sua experiência, põe 100 ou 50, ou às vezes não põe nada. Não põe nada, ele vai ficar cremoso. Se você pôr o vinagre, ele vai fazer isso aí, viu? Nós ponhamos um bicarbonato primeiro, duas colheres de bicarbonato, ele não mudou, não. Na questão da cremosidade, não. Mas o vinagre mudou ele. De mudou e ele ficou desse tipo. Bom, é isso aí, mas de qualquer maneira ele continua sendo um amaciante bom, e agora com vinagre mais ainda, porque o próprio vinagre já é um amaciante natural, viu? Sem mais nada, só o vinagre já é amaciante. Bom, vamos ficar por aqui, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, desse esclarecimento. Vamos, qualquer coisa, qualquer dúvida aí, pergunta aí nos comentários, que nós vamos fazer das tripas coração para a Módia responder você. Vamos mandar um abraço assim meio de jeito, porque já tá acabando. Vamos mandar um abraço para nossa amiga Aline Teixeira. Ela falou: Zé, manda um abraço para mim. Eu tô esperando os de ouvir, tá bom? A Shirley. Zé, manda um abraço pra nós aqui em Curitiba, no Paraná. Um abração pra Curitiba, no Paraná, e principalmente pra Shirley. A Roseli Viana. Zé, sou a mais nova inscrita. Manda um abraço pra mim. Alô, Roseli. Um abração pra você. Muito agradecido pela inscrição, viu? O Valmir Luiz. Zé, manda um abraço pro pessoal da Praia Grande, São Paulo. Um abração, Praia Grande, São Paulo, e principalmente meu amigo Valmir Luiz. A Andréia Pessoa Neves. Zé, manda um abraço pra mim. Mando sim, um abração, Andréia. A Laudiceia Souza, lá em Uruaçu, na Bahia. Ela faz sabão e vende. É, ela é amiga dela. E danada, olha. Ah, não, ela faz e vende na feira, né? Ô, coisa, beleza, né? A Catiele Rosalina também tá pedindo um abraço pra você. Muito agradecido. E a Rosenilda Moura diz que a cunhada, essa aqui, sim. Ela diz que a cunhada Maria Moura faz as nossas receitas e vende muito bem. Olha, duas pessoas vendendo sabão aí. Maravilha, coisa boa, muito agradecido. Bom negócio pra vocês tudo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa receita. E fica com Deus e até o próximo vídeo. Naf, neném, não esquece de likear com força e de se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito, viu? Abração pra vocês e até mais.